Eita, MMR bom. Pô, mas tu vai pagar por isso, velho. Tu pagou muito rápido, velho. Que topa! Huntress de bambuzo, velho! Boys and girls, só pode escolher uma perk pra sua próxima partida. De Huntress. Então a gente já tá de Huntress. Vamos fazer esse desafio do Dead by Daylight, porque vai que gera conteúdo pra nós. A gente vai pegar uma perk só pra utilizar. Vamos buscar e escolher com muita sabedoria a perk que a gente pode utilizar, tá bom? Vamos ver aqui. Melhor perk pra Huntress, até onde eu sei, é... Bambuzo. Só pra assustar as moscas. Estão tudo aqui, ó, já. Até correram já. Eita, MMR bom. Eita, MMR bom. Huntress de bambuzo. E aí, esse? Uepa! Tem que afundar o W, esse. Tem que afundar o W, esse. Caralho, pai Fitz, que diabo é isso, velho? Que tô! Ah, que topa Huntress de bambuzo, velho! Não! Que topa Huntress de bambuzo, cara! Que tô, velho! Tô, mano, não acredito, cara! Não! Não, Ace! Não, Ace! Você não fez isso, cara! Se curaram aqui! Ih, tão ali, ó! Eu ficar preso ali me ajudou, velho! As pegadas dela. Tu meio redondo, velho. Tava escutando ela. Pô, mas tu vai pagar por isso, velho. Tu pagou muito rápido, velho. Valeu a pena, velho. Valeu a pena. E aí, patrão? Tem alguém aqui, não tem? Foi salvar o cara que tava aqui? O cara. Não é possível que não tenha alguém ali, velho. O cara foi salvar com o G99? Tá bom, tá bom. Vamos lá. Tu tá de novo nessa? Vai. Arrombado. Toma. Com todo respeito, né? Arrombado, mas é com todo respeito, velho. Com todo respeito. Todo respeito. Vai, Fizz chama o cara de arrombado com todo respeito, né, velho? Muito bom. Tem que derrubar a pallet. Ah, essa partida aqui eu acho que já era, velho. Nossa. Que desafio mais fácil, né, velho? Ainda tá vivo, né, velho? Desafio. E pode ter DS ela. Vou pegar o DS dela agora. A Huntress de bambuzo. Muito forte, velho. Muito forte. Melhor. Cara, o melhor killer do jogo. Melhor combinação que tem. Huntress de bambuzo. Dourou o gen aqui, bacana. Pô, tu jogou uma pedrinha? Não, tem um cara ali. Testar a habilidade de sniper do Pai Fitz. Muito cedo. Ó, o cara ali foi. De novo, quer dar o redondo pro Fitz, velho. De novo, tu vai querer dar o redondo pro Fitz. Boa. Eu vou abrir esse. Pra ver se ela sai. Você tá aqui ainda, não tá, velho? Eu sabia que ele tava ali ainda, velho. Ele tava esperando se curar, mano. Mas não era DS. Caralho! Chupa, velho! Não, mano. Com todo respeito. Com todo respeito, né? Chupa, velho. Chupa, velho. Não, senta. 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 Senta, velho. O que que você faz contra a Huntress de bambuzo, velho? Puta que pariu, cara. Mais forte que a Nancy? Isso não me deixa feliz, eu tô escutando um totem. É sério isso? Aí não. Ela terminou o gen aqui do meu lado. Tem que afundar o W, né, velho? Olha ele, velho. Os dois aqui! Duas palavras, parabéns. Eita, essa mexida aqui pareceu cheatada, não foi, velho? Velho, tu quase que foi pra cima do tiro, mano. Fala aí. Ah. Tem que afundar o W, boy. Nossa, velho. Humilhado. Pô, se você subir aí, eu vou ficar muito triste, velho. Você tá subindo aqui, mano. Não vai fazer isso comigo, vai. Você subiu aqui em cima. Se você tiver cavalo, eu te deixo pra morrer no chão. Tá certo? Se tiver cavalo, eu deixo pra morrer. Eita, vai de basement.
De onde surgiu o meme que tem que afundar a Dabra? Sanri, velho. Sanri é a lenda, velho. Sanri diz, tem que afundar a W. E aí todo mundo fica com isso na cabeça, velho. Essa é a definição de criar bordão, velho. Um negócio que é tão gostoso de dizer que todo mundo fala, né, velho? Não sei se vocês estão ligados, mas foi ele que inventou o bagulho do Toma. Literalmente só isso. Você dá um hit no cara e toma. Um jeito tão gostoso, velho, de você verbalizar a sua sensação de toma. Que pegou, entendeu? Aí ela escapa, né, velho? Pledge. GG é o Pledge. Huntress de Barbosa. Muito forte, velho.